a divisão, a relação do divisor aqui de 40 tá saindo de 1 para 1 do cardan, tá vindo para cá para a mesa, tá dando uma redução de 326, de 1 para 326. Essa relação ela é constante, ela não varia para as engrenagens. Já o trem de engrenagens varia com cada número de engrenagem que é feita lá.